Carnes de qualidade com aquele precinho que só o Bonanza tem. Dá até água na boca. Confira as ofertas da segunda-feira da carne e aproveite. Peito ou chambaril bovino, R$ 8,79. Lagarto, R$ 15,99. Coxão mole, R$ 15,99. Coxa sadia, R$ 7,99. Bisteca bovina congelada, R$ 11,99. Viu? No Bonanza é assim. Toda segunda-feira tem carne de qualidade com preços bem baixinhos. Aproveite, porque o Bonanza tá bem aqui.